Que a graça, a paz e o amor do nosso Senhor Jesus esteja presente em cada vida. Amém, meus irmãos? Meus irmãos, a palavra que está no meu coração e eu vim compartilhar com cada um de vocês é sobre o poder da palavra. Por isso eu te peço, recebe cada palavra, recebe as frases que vai ser citada aqui, anota aí, porque vai ser muito importante para a sua vida, tá bom? Meus irmãos, nós temos que ter muito cuidado com o que sai da nossa boca, né? Nossas palavras são semente lançada, que no tempo certo, né, vai determinar o que a gente quer para a nossa vida. E nós vamos escolher. É muito importante sempre mantermos os pensamentos positivos e falar coisas boas, abençoar a nossa vida, abençoar a nossa família, abençoar os nossos filhos, né? Falar sempre coisas positivas, coisas abençoadas, porque há poder na nossa palavra. No livro Gênesis 1, versículo 26, se eu não me engano, 27, a palavra diz que todas as coisas foram criadas, né, pela palavra de Deus. E ele fez cada um de nós, né, a semelhança, a imagem e semelhança dele. Isso nos mostra o poder que tem a palavra. E nossa palavra tem poder no mundo espiritual. Eu quero estar aqui compartilhando o Provérbio 18, versículo 20 e 21, que nos diz: do fruto da boca de cada um se fartará o seu ventre, dos renovos dos seus lábios se fartará. A morte e a vida estão no poder da língua, e aquele que a ama comerá do seu fruto. Amém, meus irmãos? Olha aí a importância, né, da nossa palavra. Quero compartilhar também aqui Isaías 55, 10 e 11, que nos diz: porque assim como desce a chuva e a neve dos céus, e para lá não tornam, mas regam a terra e a fazem produzir e brotar, e dá semente ao semeador e pão ao que come. Assim será a palavra que sair da minha boca, ela não voltará para mim vazia, antes fará o que me apraz e prosperará naquilo que a enviei. Aleluia! Mais uma prova. Então, meus irmãos, eu quero compartilhar com vocês, quem, né, não for boa igual a mim de gravar na mente, pega uma caneta e vai anotando aí e repete todos os dias a frase. Tem funcionado na minha vida e vai funcionar na sua também, em nome de Jesus. Olha aqui, a primeira: eu acredito, eu posso, eu consigo, eu mereço. Anota aí, hein? Fale, repete todos os dias. A segunda: eu sempre alcanço todos os meus objetivos. A terceira: o universo sempre conspira ao meu favor. Quarta: eu atraio pessoas boas para a minha vida. Quinta: eu quero o bem, eu planto o bem, eu colho o bem. Sexta: eu sou uma vencedora, eu sou um vencedor, né? Meu irmão, repete isso, minha irmã: eu sou uma vencedora, meu irmão, eu sou um vencedor. Sétima: a minha fé move montanhas, glória a Deus. Oitava: eu tenho força e habilidade para vencer os desafios que a vida me apresenta. Nona: tenho poder e capacidade para conquistar todos os meus sonhos. Décima: meu corpo é saudável e minha alma é tranquila. Décimo primeiro: minha vida fica melhor a cada dia, porque eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Glória a Deus. Repete essas frases todos os dias e você vai ver que vai ser uma virada de chave na sua vida. Tá bom, meus irmãos? E todas as vezes que você for falar algo, principalmente naquelas horas, né, que a gente não está muito bem, ou de repente assim, tá se desentendendo com alguém, infelizmente às vezes acontece a gente, né, trocar palavras, estar nervoso, nervosa, mas nessa hora a gente tem que ter muito cuidado com o que vai sair da nossa boca, tá?
Nossa boca foi feita, nossas palavras têm que ser abençoadoras, né, para a nossa vida e para a vida do nosso próximo, tá bom? E no meu próximo vídeo eu estarei falando sobre as palavras que jamais podemos abrir a boca e falar, tá? As palavras que a gente tem que tirar, né, do nosso vocabulário, em nome de Jesus. E se você, eu te peço, se você gostou desse vídeo, compartilha para estar, né, abençoando outras vidas. Muitas pessoas não sabem o poder que tem a nossa palavra, né? O poder que tem. Cada palavra, não esquece, cada palavra são semente. Fale o que você quer para sua vida todos os dias. Não precisa ser essas que eu citei. A frase que você quiser positiva: eu posso todas as coisas, eu vou conseguir, eu sou feliz, mesmo, né, se você tiver dias que não está feliz, mas eu sou feliz, eu sou mais que vencedor, eu sou mais que vencedora. Declara e não esquece, sua palavra tem poder, tá bom? Um grande abraço e até esqueci. Se você chegou hoje pela primeira vez, vem fazer parte da nossa família em Cristo Jesus, clicando aí na palavra inscreva-se, ativando o sininho na opção todas para estar recebendo as próximas palavras. E não esquece, né, seu like é muito importante para esta palavra estar alcançando e abençoando outras vidas. Meus irmãos, vou falar algo aqui rapidinho. Eu estou uma semana sem conseguir falar e me alimentar, que eu estou com problema no meu maxilar. Olha como a palavra tem poder. Essa é a terceira tentativa, eu estava sentindo muita dor. Cada palavra que eu falava, eu sentia muita dor aqui, ó, nessa parte aqui. Já tô com o médico marcado, buxo maxilar para dia 29. Eu não estava conseguindo gravar um áudio de 2 minutos, mas eu declarei que eu ia conseguir trazer essa palavra agora para a honra e glória de Deus. Eu consegui, glória a Deus. Eu estava pensando antes, meu Deus, será que eu não vou conseguir gravar essa palavra? Né? Tem dois aqui que eu excluí porque começou a doer, mas olha, já tem 7 minutos e 20 segundos e eu consegui. Deus é tremendo, é a nossa palavra, tem poder. Eu pedi, orei e clamei e falei, eu vou conseguir, e eu consegui. Glória a Deus, Deus é maravilhoso. Um grande abraço a todos, Deus os abençoe abundantemente em nome de Jesus. Estou muito feliz, muito mesmo, que eu consegui gravar esse vídeo. Oh, aleluia!